Fim da campanha de vacinação da gripe. Menos de 30% das crianças e gestantes foram vacinadas. Ainda faltam cerca de um milhão de pessoas para tomar a vacina. Nesta unidade de saúde em Curitiba, a movimentação para vacinar é tranquila. Sobra espaço na sala de espera. Em poucos minutos, a Regina garantiu a proteção contra a gripe. Não dói. As moças também sabem trabalhar muito bem com a agulhinha, né? <laughs> a imunização está disponível em todo o Paraná até o dia 1 de junho. Ainda dá tempo de vacinar. O problema é que não são todos os grupos prioritários que estão com bons números de vacinação. As crianças e as gestantes são bastante esperadas nas unidades de saúde. De acordo com a Secretaria de Saúde do Estado, entre as crianças, a vacinação chegou a apenas 20,6% e no grupo de gestantes, a 30%. As maiores coberturas são de mulheres no período pós-parto, 47,1%, e idosos, 46%. Até agora, cerca de 1 milhão e 800 mil pessoas foram imunizadas em todo o estado. O número representa cerca de 62% de vacinados. A meta da Secretaria de Saúde é imunizar 90% do público-alvo. A vacina demora, em média, 15 dias para fazer efeito. Por isso, a orientação é se proteger o quanto antes. A influenza pode matar. O Paraná já atingiu 10 óbitos no ano de 2018. Se esses pacientes tivessem se vacinado, certamente não teriam vindo a óbito.